To welcome you guys as the first ones to ride. E aí, Francine, olha pra cá antes. Só bora, vamos? Bora! Here we go. Só olha pra trás aí, hein? Oh, just look behind. Yeah. Adorei! Muito legal. Hein? Dá vontade de ficar lá no fogo eternamente. Muito bom. Sexta-feira tá aberto pra toda a galera participar. Só que